gravações ontem aqui, sobre como essas mulheres que hoje a gente olhava muito, né, as pessoas que participam de programas de TV, ou que representam pessoas na TV, elas eram sempre muito distantes da grande maioria. E acabou se tornando um espelho de algumas coisas que a sociedade tem pedido para ser pautada. Como é que você vai fazer essa proposta? Acho que você vai fazer duas semanas, e foi muito legal se apresentar mesmo para vocês. E aí você conta essa história. Vejo na TV, eu não me vejo nos espaços de visibilidade e eu quero estar nesses lugares. E para falar a verdade, a gente nunca sabe, né? Eu não sabia que ia acontecer tudo o que aconteceu na minha vida e que eu ia sair, que as pessoas iam inspira elas de alguma forma e eu não posso explicar. Ai, mas por quê? Então, é uma coisa simples, é se ver. São poucas. Porque, infelizmente, nós ainda não somos representados em nenhum lugar, na política, na TV. Gente, vou mostrar aqui a celebridade da vez, minhas unhas.